Gravação iniciada, presidente. Boa tarde a todos. Mais uma vez, vamos reiniciar a nossa sessão do dia 23 de março de 2021. Primeira turma ordinária, quadra da Câmara, terceira sessão, turno da tarde. Nosso julgamento será reiniciado com o item. Só um segundo. 62 da pauta. APM Terminals. 62, 63. Eu peço ao apoio administrativo para fazer a convocação do patrono, por favor. Ok, presidente, irei convocá-lo. Item 62-63 da pauta, doutora Daniela. Seu processo será julgado agora. Favor de verificar mensagem privada no chat. Item 62-63 da pauta, doutora Daniela. Seu processo será julgado agora. Favor de verificar mensagem privada no chat. Patrono convocado, presidente. Obrigado, Isaías. Doutora Daniela? Isso, sou eu mesma. Boa tarde, como Boa vai? tarde. Vou bem. Seja bem-vinda à turma. Obrigada. Eu só acho que o seu áudio está um pouquinho baixo. Não sei se é o fone que você está usando, você está um fone, né? Eu tô no fone, é. Deixa eu ver aqui. Se melhorou agora. Acho que eu já tô aqui no. É pior que. Não sei se está próximo de onde. Eu já estou no meu máximo aqui, praticamente, do meu notebook. Oi, e agora? Melhorou? Sim, Melhorou? melhorou. Tá bom, Melhorou? tá ótimo, podemos ouvir. Tá. Doutora Daniela, Isso. a senhora vai fazer sustentação para os itens 62, 63 da pauta recorrente APM Terminals. A relatoria da doutora Fernanda Cortes Dias, ela vai ler o relatório, em seguida eu vou lhe conceder 15 minutos. A senhora terá 15 minutos para fazer sua exposição. Em seguida, a doutora Fernanda vai terminar de. Vai ler o voto dela. E feito isso, caso a senhora tenha alguma consideração que seja exclusivamente de fato, a senhora pode pedir a palavra para se manifestar novamente. Tudo bem? Tá ótimo. Tudo bem. Com a palavra a relatora. Vamos lá, já está na pasta. Se trata de declaração de compensação por recolhimento indevido de COFINS, que não foi homologada pela fiscalização diante da constatação de inexistência de crédito informado. A empresa inconformada apresentou manifestação de inconformidade, alegando, após a descrição de fatos, que apurou a COFINS no regime cumulativo no ano de 2004, com inconsistências corrigidas no decorrer de outubro e novembro do mesmo ano, e, portanto, diz que tinha direito ao crédito. Diante disso, a DRJ Florianópolis conclui pela improcedência da manifestação de inconformidade, mantendo a decisão do despacho decisório por entender que não tem efeito sobre a aplicação da penalidade o fato de o valor devido ter sido ou não declarado no ICTF, ou a circunstância do sujeito passivo encontrar-se já em procedimento de ofício ou não. A regra posta seria a do 61, artigo 61 da Lei 9.430 de 96, de que se amura, se amora a multa. E a decisão foi assim ementada. A empresa apresentou recurso voluntário, alegando nulidade da decisão da DRJ por cerceamento de direito de defesa, por não ter analisado todos os argumentos e provas trazidos. E no mérito, repisou os argumentos trazidos na manifestação de inconformidade. E o CARF, ao avaliar esse recurso voluntário, em 25 de setembro de 2013, deu razão à recorrente, concluindo pela nulidade, determinando o retorno dos autos à DRJ para novo julgamento. Da segunda análise, a DRJ Florianópolis concluiu novamente pela improcedência da manifestação de inconformidade, mas dessa vez por um motivo diverso. Da primeira vez, basicamente, ele entendeu que ela teria direito ao crédito, só que deveria incidir multa além dos juros que ela já tinha recolhido. E aí, portanto, o crédito seria insuficiente.
Já agora, o entendimento é completamente diferente. Ele entende que a época da transmissão da DECOMP não havia crédito a ser declarado, visto que a DCTF não estava retificada, sendo esta a razão para a negativa do despacho decisório. Como a retificação ocorreu apenas após o despacho e não possuindo a retificação efeito retroativo, aplica-se o artigo 170 do CTN, devendo ser negado o provimento por falta de liquidez e certeza. Então, lá ele tinha reconhecido basicamente uma parte do crédito, aqui ele diz que ele não reconhece nada do crédito. Em resignada, a empresa apresentou recurso voluntário, revisando os termos da manifestação de inconformidade, alegando que o crédito por pagamento a maior é líquido e certo, que está devidamente demonstrado nos autos, sendo irrelevante que só tenha retificado o DCTF para corrigir os valores de COFINS e confirmar seu crédito após o despacho decisório. Ademais, defende que restou configurada a denúncia espontânea nos termos do artigo 136 do CTN, motivo pelo qual não caberia incidência de multa sobre os débitos vencidos de CSLL compensados. O processo foi, então, encaminhado ao CARF, sendo ali distribuído para análise e voto. É o relatório, presidente. Ok. Doutora Daniela, são 16h47. A senhora tem 15 minutos. Com a palavra. Ah, eu vou compartilhar aqui uma tela. Não sei se todos estão vendo. Que é basicamente... Sobre aqui, essa questão ao relatório, acho que a relatora já deixou bem claro qual é a discussão, eu nem vou trazer maiores esclarecimentos, porque realmente o que aconteceu é que nessa última decisão da RJ, ela só não considerou o crédito, porque ela nem discutiu, ela trouxe até um trecho aqui da decisão da DRJ, que ela fala que não está se discutir aqui o crédito, se existe ou não existe, porque o que importa aqui para ela sempre foi a retificação ou não da DCTF. Se não houve essa retificação antes desse despacho decisório, então eu já teria aqui um motivo suficiente para não homologar este crédito. Então eu deixei bem claro que realmente essa foi esse entendimento dessa última decisão do acórdão da DRJ. Ela não analisou realmente se existe ou não existe, não pediu, eles não pediram documentos na época do despacho decisório para análise desse crédito ou não, tanto que o crédito é muito antigo, a data do crédito é de 2004, e aí a compensação foi efetuada no próprio ano de 2004, o despacho decisório veio em 2008, aí teve toda essa questão de uma nulidade do primeiro despacho, do primeiro decisão da DRJ, e aí o recurso voluntário e o retorno para os autos para julgamento, então esse caso já está mais de 15 anos em julgamento, e aí no último decisão da DRJ, ela não analisou de novo, novamente nenhuma questão quanto crédito, só se baseando nessa questão da DCTF. Então, basicamente, a nossa alegação ao longo do recurso voluntário é demonstrar que a ausência do fato de não ter tido a DCTF retificadora, ela não pode afastar essa legitimidade do crédito da COFINS do PIS. Então, basicamente, o que a gente pede também é que seja determinada nova diligência para que seja analisado todos os documentos que foram apresentados, que provem esses créditos, ou então que já seja reconhecido o crédito aqui nessa própria defesa. E aqui a gente traz as razões para que o crédito deve ser reconhecido, porque aqui tem uma vinculação de crédito. O crédito aqui é vinculado à receita de exportação, tá? Porque a empresa, ela é um terminal portuário, então ela presta muitos serviços de exportação. Eu até trouxe aqui um acórdão que também analisou créditos da empresa, também decorrente de PIS e COFINS, dessa questão de exportação, que aqui foi reconhecido que realmente a empresa desempenha atividade de exportação, de prestação de serviços, e o período é o período aqui desse crédito, que é o período de 2004, maio de 2004 para COFINS, janeiro de 2004 para o PIS. E nesse acórdão, foram 12 processos administrativos que foram analisados nessa época e foi reconhecida essa atividade de prestação de serviços. Só que o que ocorreu aqui no caso é que a empresa, quando ela fez a DACOM em 2004, ela declarou que só tinha débitos vinculados ao mercado interno. Trouxe aqui até a DACOM, que foi enviada em 2004, aqui especificamente o caso da COFINS, mas o caso do PIS, ele segue a mesma linha. E aqui, então, quando ela fez a DACOM, ela colocou todas as receitas como vinculadas ao mercado interno, o que levou a COFINS a pagar de 237 mil, que a COFINS paga por DARF e utilizada agora como nesse pedido de compensação. Diante desse equívoco, a empresa refez a sua DACOM em outubro de 2004, dividiu as suas receitas entre receita do mercado interno e receita de exportação, e com isso ela chegou à conclusão que ela tinha exatamente
débitos, ela tinha, na verdade, COFINS a reaver. Ela tinha saldo credor de COFINS e de PIS, e não mais débito, como ela tinha declarado na primeira da CON. Só que acontece que ela ficou com a DCTF declarada que existia esses débitos de COFINS e de PIS, e quando ela fez essa petição, quando ela apresentou o despacho decisório, quando ela apresentou o PERDCOMP, não tinha tido essa retificação da DCTF, que foi novamente utilizada pelo acórdão da DRJ para indeferir essa compensação. Que basicamente a gente também, aqui também a gente alega que desde 2004 essa discussão, então já também não tem mais como, como analisar o que foi declarado naquela da CON e aquilo que tem que ser aceito como base de cálculo, como o real base de cálculo da PIS e da COFINS e o que leva a ter o crédito hoje em dia, que levou a ter o crédito no próprio ano de 2004. Então, também aqui a gente tem um período de 15 anos, já desde quando eu transmiti a DACOM com as informações corretas, todas essas informações. Então, basicamente, esse recurso voluntário a gente pede ou que seja essa, anulado, né, para ter uma nova diligência, para analisar os documentos que comprovem essa história toda vinculada ao crédito, ou então que seja já julgado procedente, tendo em vista que a empresa tem direito a esse crédito vinculado à receita de exportação, que é essa origem do crédito nesse caso. É isso, excelência. Muito obrigado, doutora Daniela. Com a palavra, a relatora. Vamos lá. Só para deixar claro, o item 62 e 63, eles são iguais, né? A própria patrona já fez a explicação conjunta, então só para deixar claro que aqui a gente vai decidir também junto. Recurso voluntário tempestivo e preenche os demais requisitos legais exigidos, motivo pelo qual deve ser reconhecido. Conforme indicado no relatório, trata-se de compensação de crédito de COFINS por pagamento a maior, um débito de CLL relativo ao período de apuração de julho de 2004, já vencido à época da transmissão da DECOM, mas confessado em DCTF da CON apenas em 29 de 10 de 2004, por meio de retificação. Ou seja, com confissão de débito somente após a transmissão da DECOMP, que se deu em 26 de 10 de 2004. Diante da cronologia dos fatos, a recorrente alega que o crédito por pagamento a maior é líquido e certo e está devidamente demonstrado nos autos, sendo irrelevante que só tenha retificado o DCTF para corrigir os valores de COFINS e confirmar seu crédito após o despacho decisório. Da mesma forma, entende que o fato de que a confissão de débito de CSLL, objeto de compensação, só ter sido confessado posteriormente à transmissão da DECOMP, e tendo sido realizada a compensação do valor principal acrescido de juros moratórios, impede que seja aplicada a multa por pagamento após o vencimento, operando-se a denúncia espontânea. Por sua vez, a DRJ Florianópolis, na primeira decisão proferida, conclui pela homologação parcial do crédito até o limite disponível, justamente por entender que o vencimento do débito, confessado ou não, implica na aplicação de multa, diferenciando os institutos do pagamento da compensação para fins de ocorrência da denúncia espontânea. Todavia, após a anulação da decisão pelo CARF, a nova decisão proferida pela mesma DRJ foi em sentido diverso, concluindo pela improcedência total da manifestação de inconformidade. A nova decisão se pautou na conclusão de falta de retificação de DCTF antes da transmissão da DECOMP, implica na ausência de crédito declarado, de modo que restavam ausentes os requisitos de liquidez e certeza exigidos pelo artigo 170 do CTN. Assim, entendo que a retificação de DCTF, ocorrida apenas após o despacho, não tem, assim, entendendo, desculpa, entendendo, ocorrido apenas após o despacho, não tem efeito retroativo, devendo o pedido de compensação não ser homologado. Ora, entendo que a posição final da DRJ, de exigir retificação prévia de DCTF para conhecimento e análise do crédito, já foi há muito superada pelo CARF em razão do privilégio da verdade material e da relativização do formalismo procedimental, formalismo moderado. Acredito que já resta pacificada a possibilidade de demonstração do direito a crédito nos autos do processo e que provas podem ser conhecidas até a instância final de julgamento, ou seja, até o momento de apresentação do recurso voluntário. Dito isso, entendo que a análise do mérito deve ser feita à luz dos argumentos trazidos no primeiro julgamento da DRJ, os quais estão em linha com a discussão atual e que são devidamente abordados pela empresa em seu recurso voluntário, quais sejam: verificação da certeza e liquidez dos créditos a partir dos documentos trazidos e determinação sobre a incidência ou não de multa de mora por quitação de débito de CSLL em atraso. Quanto ao primeiro ponto, entendo que os elementos dos autos e a própria análise inicial da DRJ sobre liquidez e certeza do crédito pleiteado, ainda que tenha sido decidido adotar outro caminho no entendimento do segundo acórdão, demonstram que houve pagamento a maior de COFINS, o qual foi provado por via dos documentos e resta refletido na retificação da DCTF após o despacho decisório.
ou trocinho, entendo que se trata de questão já superada e confirmada em instância inferior, não sendo necessário diligência no momento atual. Por sua vez, a incidência ou não da multa de mora depende da constatação sobre a possibilidade ou não de denúncia espontânea via compensação. A esse respeito, deve-se frisar que o entendimento que prevalecia na Câmara Superior de Recursos Fiscais até pouco tempo, por força do voto de qualidade, era de que o pagamento e compensação eram institutos diversos e que, por isso, tinham consequências diferentes, fazendo com que apenas o pagamento efetivo pudesse afastar a multa de mora nos termos do artigo 136 do CTN. Não obstante, o posicionamento adotado pelo STJ é no sentido de que a decisão deve pautar-se pela avaliação da quitação para fins de extinção do débito tributário de tributos sujeitos à homologação, de forma que a confirmação do recolhimento integral do valor devido é tida como ponto central, e não o necessário pagamento integral, conforme se verifica no precedente abaixo. Frisa-se que esse entendimento também é ilustrado na extinta nota técnica COSIT número 1, se não vejamos, e aí eu coloco ali dizendo que pagamento e compensação se equivalem. Por fim, deve-se ressaltar que houve recente mudança no posicionamento da terceira turma da Câmara Superior, que passou a adotar o entendimento do STJ, possibilitando a compensação para fins de denúncia espontânea, com o consequente afastamento de multas de mora, se não vejamos, né, julgamento aqui de janeiro de 2021, desculpa, eu botei aqui 2020, mas é 2021. Diante dessas questões, revejo meu posicionamento anterior, né, de outros casos, só para deixar registrado, e passo a adotar o entendimento atual do STJ e da Câmara Superior como razão de decidir. Nesses termos, voto por conhecer o recurso voluntário e, no mérito, dar-lhe provimento. É como voto. Obrigado, doutora Fernanda. Com a palavra, conselheiro Oswaldo. Eu vou divergir, eu voto muito bom, como sempre, mas eu vou divergir na parte da denúncia espontânea. Justamente pelos nossos anteriores precedentes, inclusive um de minha relatoria não muito tempo atrás, que dispõe que o 138 do CTN ele é bem claro ao afirmar pagamento. E pagamento para o CTN significa hipótese de extinção do crédito tributário. Artigo 156, inciso 1, e a compensação não é não é exatamente a hipótese de pagamento do CTN. Além disso, com a devida vênia ao entendimento da conselheira Fernanda, que com certeza pesquisou bastante, não é esse o entendimento do STJ, pode ter assim o entendimento da Câmara Superior. Eu fiz uma pesquisa no STJ, precedentes recentes do STJ, e encontrei precedente por unanimidade, tanto da primeira turma, quanto da segunda turma, quanto da primeira sessão do STJ. E todos no mesmo sentido. Estou citando aqui o agravo interno no ARESP 1687-605-RJ, de 30 de novembro de 2020, publicação 33 de 12 de 2020. Cito a emenda. A primeira sessão desta corte pacificou o entendimento, segundo o qual é incabível a aplicação do benefício da denúncia espontânea previsto no artigo 112 do CTN nos casos de compensação tributária, justamente porque, nessa hipótese, a extinção do débito estará submetida à ulterior condição resolutória da sua homologação pelo fisco, a qual, caso não ocorra, implicará o não pagamento do crédito tributário, havendo, por consequência, a incidência de encargos moratórios. Esse precedente da segunda turma, relatoria do ministro Mauro Campeão Marques. E da primeira turma, o julgamento de junho de 2020, publicação também em junho de 2020, por unanimidade de votos, agravo interno no RESP 1798582 do Paraná, relatoria do ministro Napoleão Nunes Maia, que dispõe, a primeira sessão, com entendimento, segundo em qual é incabível a aplicação do benefício da denúncia espontânea, previsto no artigo 180, aos casos de compensação tributária, justamente porque nessa hipótese, questão do débito, blá, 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 blá. Então, eu mantenho a divergência, mantenho minha posição, embora seja louvável o novo entendimento da Câmara Superior, é um novo entendimento, e também louvável o entendimento da conselheira Fernanda, absolutamente plausível, mas eu mantenho o entendimento e divirjo do reconhecimento da denúncia espontânea. A denúncia espontânea só pode ser conhecida em caso de pagamento, não de compensação. Obrigado, doutor Oswaldo. Com a palavra, doutor Marcos Borges, e em seguida, o doutor Ronaldo. E eu peço, assim que
com as falas do Marcos e do Ronaldo, vamos encerrar, tá, por favor, porque eu acho que matéria não requer nem maiores digressões. Por favor, Marcos Borges. É, não, a questão é que o processo, o acordo ali da DRJ foi anulado, né? Porque não se tratava de multa de mora e denúncia espontânea, a questão não era essa, né? Então agora você está retomando essa questão, sendo que foi anulado por causa disso. Eu também não achei essas alegações de recurso contrário. Na questão verdade, de crédito. Não, na verdade o que acontece é o seguinte, é questão de crédito, mas o que acontece é que o que aconteceu foi o seguinte, em termos de fatos, até se a patrona quiser me ajudar, fique à vontade, né? Ele declarou compensação utilizando o crédito que ele tinha de COFINS pagamento a maior, com débito de CSLL que ele ainda não tinha declarado, que ele estava em dívida, né? Ele não declarou, ele não confessou a dívida. E aí ele fez isso e recolheu, e nessa compensação ele colocou o valor principal de CSLL mais juros. Depois que ele transmitiu a DECOMP, ele retificou todos os documentos para constar o valor que ele tinha compensado da CLL com os juros e tudo mais. E aí, o que acontece é que, no primeiro momento, a DRJ falou, olha, aqui, como no momento da compensação já tinha vencido o débito de CSLL, você tem que recolher multa. E, portanto, eu vou homologar até o limite do crédito disponível, considerando a multa. E aí, só que acontece foi o seguinte, tinham vários documentos que tinham sido apresentados que não foram analisados. A nulidade foi por cerceamento de defesa na análise dos documentos que a parte juntou para provar que o seu crédito era líquido e certo. Essa é a nulidade. A nulidade não tem a ver com mudança no escopo do pedido. Não, só se eu estiver vendo outro processo ali, porque o que eu estou vendo é a nulidade justamente por causa disso. Aí. Deixa eu ver aqui. A emenda está até colocada aqui. Não há uma só palavra na manifestação de conformidade acerca do cabimento ou não do juro de mora. É por isso que foi anulado o acordo da DRJ. Ele fez essas alegações de juro de mora não constam na manifestação conformidade. E no recurso voluntário também não, até a patrona poderia esclarecer. O recurso voluntário, ele tem um último capítulo, um último tópico só sobre juros de mora. Se eu não estou errada, vou até olhar de novo. São muitos processos, mas eu lembro de ter um tópico só sobre isso, só um minutinho. Se a patrona quiser fazer algum esclarecimento enquanto isso. Vamos lá. Esse que a gente está julgando é o final 38 ou o final 46? Deixa eu ver aqui. 38. Ó, oh, Marcos, peraí. É juros sobre a multa ali que tá. Ah, juros sobre. Peraí, vamos ver. Doutora, a senhora sabe onde é que está? Lembra onde está? Eu estou procurando aqui também na página do processo administrativo para ver se eu consigo também mostrar. Vamos ver. Não.
Na página 346, ela fala da compensação como uma das modalidades de extinção do crédito. Deixa eu ver. A confusão, estou lendo aqui o acórdão do CARF, a confusão pode estar porque, na verdade, a primeira decisão da DRJ foi só uma matéria que não tem absolutamente nada a ver com o caso. Então, pode ter havido esse equívoco aí. Mas a primeira decisão da DRJ não foi porque o crédito declarado já teria sido utilizado para quitar o débito da própria COFINS? O que tem na primeira decisão da DRJ, Ronaldo, pode esquecer. Pode esquecer que está completamente equivocado. Eles pegaram, sei lá, texto de um outro voto e colaram no voto errado. Não tem absolutamente nada a ver. Por isso que o CARF anulou essa decisão e mandou proferir a segunda decisão. Então, a segunda decisão é que é... E o do CARF foi até o Solon, que foi o relator. Foi isso, mas, o presidente tem razão. Foi isso que aconteceu. Tá certo. De juros de mora não tinha nada a ver mesmo essa discussão da CCL ter sido paga a desse tempo ou não. A discussão toda era vinculada ao crédito da COFINS, apresentação não de DCTF. É aquele velho caso de DCTF que não fez a retificação, aí o sistema eletronicamente diz que não tem crédito, aí o contribuinte posteriormente retifica. E aí a gente apresentou os documentos, e aí a DRJ veio com essa decisão de até mantendo uma homologação parcial, mas que não houve, no caso, na verdade. Não teve homologação, foi integral, não homologação, foi integral, com essa discussão de multa de mora. E aí foi quando foi anulado, porque realmente essa tese da multa de mora, ela não tinha vinculação ao caso. E aí a DRJ, ela, agora de novo, ela se manifestou, e ela foi quando ela trouxe o fundamento para falar que não está em discussão a validade ou não do crédito. É só porque realmente não teve a retificação da DCTF, isso seria suficiente para não homologar esse crédito. E aqui a gente entende que a gente aceita retificação, desde que comprovado, os fatos, e a recorrente traz todos os documentos. Sim, exato. Aí a gente traz toda essa documentação para provar que ela faz exportação de serviços, e foi só um erro quando ela apresentou que uma da COU foi só tudo como receita interna, quando tinha uma parte de receita de exportação. Então, assim, a questão aqui não é sobre liquidez e certeza do crédito de COFINS. Isso está comprovado nos autos. A questão aqui é, ela declarou, posteriormente à transmissão da DECOMP, a débito de CSLL mais juros, mas não recolheu multa. E ela quer se beneficiar de denúncia espontânea. Você acha que não é isso, Marcos? Não. É questão de análise de crédito. Para mim, é aquela DECOMP que você precisa analisar se tem documentação comprobatória ou não. Então, para você seria uma diligência? Não, então, eu converto em diligência quando tem documentos que sejam pelo menos indício do crédito, né? Mas eu não achei nenhuma documentação comprobatória ali. É isso que eu ia perguntar. Nós trouxemos DECOMPs retificadas. Essas declarações não são suficientes. Precisaria ter uma documentação contábil que embasasse. Entendi. É porque a conselheira Fernanda partiu de que da primeira... Estava certo. Exatamente. Na primeira decisão, ele já tinha, de alguma forma, reconhecido aquele crédito. E agora veio por uma questão puramente formal de não ter sido retificado. Por isso que o raciocínio da conselheira é esse. Mas como parece que a primeira decisão não é isso, eu não estou com a decisão aqui da primeira, não, mas
o presidente já esclareceu que não tem nada a ver essa questão de... A diligência talvez seja melhor. Não, diligência por quê? Não tem a prova. Ela está dizendo que você está com o retificador? Cadê os livros fiscais? Cadê as notas? Agora ele não trouxe documentos, já no início. Nada. Não tem mesmo. Eu vou mudar meu voto. O Marcos está certo. Eu realmente achei, eu tinha interpretado que a questão da primeira decisão da DRJ foi por cerceamento de defesa, por não análise de documento, e não por não ser relacionado ao fato. A partir do momento que não teve essa análise, eu não posso concluir, realmente, como o Ronaldo falou, eu parti da premissa que já estava certo o crédito, que a gente tinha que analisar a questão do débito aqui. Então, eu vou negar o provimento. Tá certo. Ele realmente não juntou nada, já na primeira decisão. Não, eu tô olhando aqui. Já olhei o processo inteiro aqui. Eu também, eu repassei o processo inteiro aqui agora. Perfeito. Bom, esclarecidos os fatos, a doutora Fernanda, ela encaminha a votação pela negativa de provimento. Alguém diverge? Presidente, só uma dúvida, então, no voto da conselheira Fernanda não vai entrar a questão associada de não. Ana, só negativa de provimento, né? Sim, por carência probatória. Negativa de provimento por carência probatória. Ok, então acompanho. Perfeito. Nesse caso, o outro processo tem o mesmo equívoco, é a mesma situação? Mesma situação. Tá, também houve um acórdão do CARF anulando uma decisão anterior, né? Exatamente igual. Tudo bem. Então, o resultado, ele vale também para o item 63 da pauta, acordam os membros do colegiado, por unanimidade de votos, em negar provimento ao recurso. Fez sustentação oral a patrona do contribuinte, doutora Daniela Leme Arca, OAB São Paulo, número 289516, escritório Machado Meia. Confere, doutora, esse mesmo número lá? Confere, tá certo. Tá ótimo. Doutora, muito obrigado. Obrigada a vocês. Até uma próxima. Tchau. Tchau, tchau. Isaías, meu amigo. Sim, presidente. O patrono, doutor Carlos Eduardo, se encontra? Se encontra sim, presidente. Pode chamá-lo, por favor. Ok, presidente, irei convocá-lo. Item 73 a 80 da pauta, doutor Carlos Amorim. Seu processo será julgado agora. Por favor, verificar a mensagem privada no chat. Item 73 a 80 da pauta, doutor Carlos Amorim. Seu processo será julgado agora. Por favor, verificar a mensagem privada no chat. Patrono convocado, presidente. Obrigado, meu amigo. Boa tarde. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, conselheiros. Boa tarde, doutor Carlos Eduardo. Como vai? Tudo bem? Tudo bem. Seja bem-vindo à turma. Muito obrigado. O senhor irá e representa a empresa SLC Alimentos, item da pauta número 73, relatoria da doutora Fernanda Cotizias. Eu vou passar a palavra à relatora, ela para a leitura do relatório do processo. O senhor terá em seguida 15 minutos para fazer a sua apresentação, em seguida irá retornar para que ela possa proferir o voto, e após isso, caso o senhor tenha apenas algum esclarecimento que seja exclusivamente de fato, o senhor pode pedir a palavra para se manifestar novamente, ok? Perfeito. Com a palavra, relator. Verso presente sobre embargo de declaração oposto pela Fazenda Nacional. Em face do acordo 34010073-69, de 19/11/2019, que deu parcial provimento ao recurso voluntário do contribuinte, cuja ementa se transcreve a seguir. Minha apresentada é síntese, verso presente lide sobre conceito de insumo para fim de creditamento de PIS e COFINS,
e suas consequências práticas em termos de escrituração pela empresa diante das atividades por ela desenvolvidas. No acórdão embargado, o colegiado entendeu pelo parcial provimento do recurso voluntário nos seguintes termos. Aqui eu vou ler para vocês só o que está negritado, né? Negar provimento ao aluguel de guinchos para montagem de máquinas e equipamentos relativos à montagem da usina e dar provimento enquanto... Na verdade, aqui ele não botou nada, mas, na verdade, assim, ele só negou provimento sobre um tipo de aluguel de guincho, enquanto foi pedido insumo sobre dois tipos, né? Guincho para questão da usina termoelétrica e também para a questão de montagem de máquinas e equipamentos. Certificada do referido acórdão, a Fazenda Nacional apresenta o embargo de declaração, alegando que houve contradição entre o dispositivo da ementa, derivado da ata de sessão de julgamento, e o voto da relatora no acórdão proferido no que concerne ao item sobre despesas com aluguel de guinchos para montagem de máquinas e equipamentos, em que aqui ficou como dado provimento, mas no voto estava, né, aludido a negativa de provimento para todos os tipos de guincho, não só sobre montagem da usina. Assim, requer que os embargos sejam conhecidos e providos para correção do dispositivo da ementa. É o relatório, presidente. Obrigado, doutora Fernanda. Doutor Carlos Eduardo, são 17h17. O senhor tem 15 minutos. Senhor presidente, eu vim aqui mais para acompanhar o julgamento, né? Não há mais nada a acrescentar no que foi identificado no relatório da conselheira relatora. Eu tenho aqui só para manifestar a necessidade do provimento da hora recorrente. Perfeito, doutor. Muito obrigado. Com a palavra, a relatora. Vamos lá. Conforme destacado no relatório, o embargante aponta a contradição entre o disposto na ementa e o voto da relatora no acórdão proferido no que concerne ao item das despesas com aluguel de guinchos para montagem de máquinas e equipamentos, sendo este objeto a ser analisado. Conforme consta no dispositivo da ementa, atestou-se que houve provimento a esta despesa. Por outro lado, no corpo do voto, meu entendimento, enquanto relatora, foi de negar provimento às despesas com aluguel de guinchos para montagem de máquinas e equipamentos pelas seguintes razões. E aí eu destaco. Na verdade, do confronto entre o dispositivo e o voto, resta claro que a contradição indicada pela embargante existe e precisa ser corrigida. Meu voto foi no sentido de negar provimento para todos os aluguéis de máquinas e equipamentos, ainda que por motivos distintos. A análise da possibilidade de creditamento das despesas como montagem de máquinas e equipamentos relativos à produção de arroz e da termoelétrica tenha sido realizada de forma individual e com conclusões diversas, ambas foram objeto de negativa de provimento em razão da forma equivocada pela qual foram pleiteadas e registradas, de forma que se tornou irrelevante avaliar a essencialidade ou relevância do processo produtivo. No meu voto, eu vou além, na verdade, como eu destrincho a questão de essencialidade e relevância da montagem das máquinas, que fazem parte do processo produtivo, e diferencio da questão dos equipamentos para termoelétrica, que tem outras utilidades, eu acho que isso acabou ficando confuso e o presidente, o antigo presidente, se equivocou na hora de colocar o resultado e eu também não me atentei para a ata nesse ponto. Nesses termos, voto por acolher os embargos de declaração com efeitos infringentes para que o dispositivo da ementa passe a ter a seguinte redação. Então, aí só para esclarecer para o patrono, eu copiei exatamente como estava na ata, e eu só vou fazer o ajuste nesse ponto, né, que é o que está em negrito para os julgadores verem. Né? Acordam os membros do colegiado, por unanimidade de votos, em negar provimento ao recurso quanto às despesas com movimentação, transferência de mercadorias, frete em estabelecimento de material administrativo, aluguel de contenedores de entulho resíduos, aluguéis de veículos e despesas com táxi executivo, aluguel de guinchos para montagem de máquinas e equipamentos. Por unanimidade de votos, dar provimento ao recurso quanto às despesas relativas ao controle de pragas, despesas com paletes por exigência do mapa para armazenagem e correção da taxa Selic com decisão judicial transitada em julgado, por maioria, dar provimento ao recurso quanto ao frete, aquisição de insumos, alíquota zero ou tributação suspensa, vencido o conselheiro Lázaro e a conselheira Mara Cifuentes. Por voto de qualidade, negar provimento ao recurso quanto ao frete em estabelecimento de produtos acabados. Designado para redigir o voto vencedor, conselheiro Lázaro.
Então, só mudei aqui para deixar no negar provimento todos os aluguéis de guincho. Aí, como voto, presidente? Tá, no original ele tinha aluguel de guinchos... Relativos à montagem da usina. Aqui eu tirei a montagem da usina e deixei geral para que todos os aluguéis sejam abarcados pelo não provimento, que é o que no final do voto, porque aqui o que acontece é que ele foi escriturado como se ele fosse insumo. E, na verdade, ele tinha que ter sido escriturado, como a gente viu até em outro caso hoje, como, ativo, como custo de aquisição dentro do ativo imobilizado. Então, por isso é que a gente negou provimento no final das contas. Independente da questão de essencialidade e relevância, a forma como foi escriturado, o crédito não poderia ser aproveitado. Perfeito. Doutor Luiz Felipe, como vota? Acompanha, presidente. Conselheiro Ronaldo, conselheiro Osvaldo. Acompanho. Conselheiro Ronaldo. Com a relatora, presidente. Conselheiro Marcos Borges. Acompanho, relator. Conselheira Mariel. Acompanho, relatora, presente. Conselheiro Leonardo. Com a relatora. Eu também acompanho a relatora. Acordo os membros do colegiado, por unanimidade de votos, em acolher os embargos de declaração com efeitos infringentes para que o dispositivo da ementa passe a ter a seguinte redação, conforme disposto no voto da relatora, será integralmente transcrito no acordo. Doutor Carlos Eduardo, muito obrigado pela sua presença. Até uma próxima oportunidade. Ok, muito obrigado, bom trabalho a todos. Até logo. Obrigada. Tá. Perfeito. Então, realmente foi um embargo da Fazenda que o escritório, né, mandou uma pessoa para acompanhar. Esse resultado do item 73, né, ele é paradigma. Ele se estende aos 74, item 74 até 80 da pauta. E com isso, nós... Tem que voltar. A gente só fez aquele... Tá. E era... Não se anime. Tá. Verdade. A gente soltou alguns. São todos meus. Teve o 37... 64 a gente vai voltar. BCV, Banco de Crédito de Varejo. Perfeito. Maravilha. Já tá também na pauta. Na pauta. Deixa eu só chegar lá. Item 64, recorrente BCV. Ok, a palavra à relatora. Bom, eu vou direto ao voto, se vocês tiverem alguma questão de fato, a gente volta. Recurso tempestivo, deve ser reconhecido. Conforme indicado no relatório, trata-se de compensação homologada pela DRJ, mas que, por erro de preenchimento da DCPF, que não pode ser retificado pela recorrente, acabou por gerar carta cobrança no valor de R$ 6.594,32. Segundo a recorrente, já havia sido demonstrado em sede de manifestação de inconformidade que os valores recolhidos seriam suficientes, seriam mais do que suficientes, na verdade. Ficou duplicado aqui. Mais do que suficientes para a quitação dos débitos declarados, a saber. Aí eu colo essa parte aqui. Por sua vez, tal assunto foi devidamente enfrentado pela DRJ Porto Alegre com conclusão de que a hora recorrente estaria correta e que caberia à unidade preparadora corrigir o erro no momento da liquidação da decisão. E aí, eu até deixei sublinhado em amarelo para chamar a atenção de vocês, né? Ele fala que os sistemas de controle confirmaram o recolhimento, etc., e falou, o erro de fato constatado deve ser corrigido, devendo a administração fiscal atentar para os princípios da verdade material e legalidade, caracterizando o pagamento a maior em relação ao valor de COFINS apurado em dezembro de 2012, deve ser sanado o erro e reconhecido o indébito. Então, assim, a própria DRJ, no acórdão dela que reconheceu o crédito e que deu razão à recorrente, falou, né, sinalizou para a unidade preparadora que o erro do sistema deveria ser corrigido. Tanto o recurso voluntário, que solicitou a revisão do cálculo do crédito, a divisão de orientação e análise tributária
da DENF São Paulo, apresentou esclarecimento nos autos afirmando o que segue. Ele fala o seguinte, que a diferença entre esses dois valores é o resultado da multa de mora do DARF recolhida em atraso e que tal situação só poderá ser retificada após o informe da possível alteração do crédito do contribuinte. Então, basicamente, o que aconteceu foi que a unidade preparadora, na hora de liquidar, não reconheceu a determinação para que o erro fosse corrigido no sistema que a DRJ já tinha dado. Ora, pelas passagens em destaque, resta claro que, apesar da decisão da DRJ no sentido de reconhecer o erro e homologar o crédito, por restrições operacionais, a unidade preparadora não seguiu as instruções recebidas, o que implicou em lançamento indevido de multa de R$3.657,06, acrescidos de juros e nova multa, contabilizando o montante em aberto no valor de R$6.594,32 exigido por meio de carta cobrança. Não bastasse a decisão da DRJ já ter sido no sentido de reconhecer o erro e determinar sua correção no sistema pela própria fiscalização, o comprovante de arrecadação juntado às folhas 122 deixa claro que o valor principal acrescido da referida multa restou devidamente recolhido. E aqui eu já colo as telas para vocês para facilitar a nossa análise. Então, assim, ele recolheu o valor principal acrescido de multa. E aí vocês vão olhar que a multa está ali separada, R$3.657,06. Portanto, a sexta razão é recorrente, devendo que o pedido de revisão de cálculo ser prontamente acatado para correção do registro no sistema, exclusão dos valores tidos como pendentes na carta de cobrança. Nestes termos, voto por reconhecer o recurso voluntário e, no mérito, dar-lhe provimento. É como voto. Ok. Só um segundo, por favor. Uhum. Ok. Alguém, Ronaldo, você queria fazer alguma manifestação? Tem algum esclarecimento aqui que eu estou vendo que a DINF pede para que seja feita análise da revisão de cálculo peticionada pelo contribuinte às folhas 124 e 128. Isso foi feito e depois retornar à DINF. Isso foi feito e retornou? É porque, na verdade, o que ele faz, ele fala o seguinte, ele fala que o pedido de revisão de cálculo tem que ser encaminhado para o CARF para análise, para depois retornar para eles, que eles não poderiam fazer essa análise desse pedido pelo que consta no sistema deles. Então, basicamente, eles se recusaram a corrigir o erro no sistema sozinhos, sem uma decisão do CARF nesse sentido. Ele jogou para a gente decidir essa questão. Na verdade, nem é um recurso voluntário, né? É um pedido de revisão de ofício ali, né? A delegacia que deveria decidir, né? Mas também como simplesmente precisa de um pouco de boa vontade de bater número com número, né? Já vamos fazer e terminar com isso. Eu já dei um provimento parcial num processo desse para a delegacia analisar o pedido de revisão de débito. Né? Mas se for só esse o pedido... Você está considerando como recurso, né? Uhum. Não seria. A própria DINF assinou embaixo que tinha que ser a gente, então também. Não, a impressão que eu tenho é o seguinte: que não é um recurso voluntário. Mas não é. É como se fosse um embargo que o órgão preparador, que executor do processo, está fazendo. Ele está vendo alguma incongruência aí e está pedindo uma revisão de cálculo. Incongruência é só a carta cobrança. Peticionada pelo contribuinte. Quer dizer, o contribuinte pediu uma revisão de cálculo e ele está entendendo que o acórdão do CARF está carecendo de algum esclarecimento para poder executar o acórdão. Não quer tem... Dizer, o que acontece foi o seguinte. A DRJ...
homologou, só que tinha uma multa que ficou pendente no sistema, porque o sistema registrou o pagamento do principal, mas não registrou o pagamento da multa. Só que o comprovante demonstra que ele recolheu os dois. E aí, o sistema continuou errado, a DRJ mandou eles corrigirem o sistema e liquidarem, eles não quiseram fazer isso, e o pedido que o contribuinte fez para que a carta cobrança fosse afastada, inclusive porque é uma carta cobrança de uma multa com juros e multa em cima da multa, veio para a gente. Eu acho que não tem prejuízo nenhum a gente julgar isso, principalmente porque foram eles que mandaram para cá. E é uma questão super simples de que simplesmente bateu o olho no documento de comprovação de arrecadação, ele está lá, e que a DRJ já tinha atestado a mesma coisa que a gente está prestando. A gente só está dizendo que o que a DRJ mandou tem que ser feito. As pessoas estão... Alguém caiu. Marcos. O Marcos caiu. Esclarecida sua dúvida, Ronaldo? Mas quem peticionou para o processo vir para cá foi a DINF ou foi o contribuinte? Não, o contribuinte apresentou nos autos um pedido de revisão de crédito. E a DINF se posicionou nos autos dizendo que ela não poderia fazer isso sozinha, que nós que tínhamos que nos manifestar. Isso foi apreciado na DRJ dessa forma? Isso foi depois da DRJ. A DRJ deu provimento para a manifestação de inconformidade e homologou. E aí, na hora de liquidar, é que deu problema. E ao invés de descer, subiu. É isso que eu... A minha dúvida é que acham que tem conhecimento. Mas se não conhecer, o que vai acontecer? Aí o contribuinte não vai ter o direito reconhecido e a carta de cobrança vai ficar viva. Quando é claro nos autos que ele tem razão. Eu não sei por que a gente vai complicar procedimentalmente por uma coisa tão simples. Se houvesse, ela sumiu todo mundo e reapareceu todo mundo. Se no próprio acordo do CARF houvesse uma dúvida que... Não teve acordo do CARF. Não teve acordo do CARF, foi na DRJ só, Ronaldo. Isso não chegou a subir para a gente para análise de mérito. Então, por isso que eu estou achando que tem um problema de competência aí. Não sei se nós seríamos competentes para fazer esse tipo de esclarecimento e dar continuidade ao fluxo normal do processo, porque tinha um contencioso e se encerrou com a decisão de primeira instância. Parece que agora há uma dificuldade de implementar aquela decisão. Mas eu entendo que o não conhecimento significa em não colocar para frente o problema que é trazido pela contribuinte, que precisa ser esclarecido, já que ele tem direito a crédito. Então, acho que assim, ou a gente vai baixar isso, a gente tem que dar alguma determinação, seja para resolver, seja para encaminhar, para que, de fato, o direito do contribuinte seja, né, seja válido. Não seria o caso, então, de a gente se declarar incompetente e devolver para a DRJ? Porque não tem limite que inicie. Eu entendo a sua preocupação. Acho que ela é absolutamente válida. Ficar jogando ping-pong com o processo não dá certo. Mas não tem... A gente nem começou aqui. A gente vai mandar o cara fazer? Eu acho que o correto seria a gente ter que se declarar incompetente e devolver os autos para a DRJ para que aprecie o que a unidade executora do julgado não está entendendo. Aí seria processualmente 100% correto. Mas também eu divido da sua solução, formalismo moderado e tal. Mas acho que absolutamente processualmente correto é a gente se declarar incompetente. A gente não tem competência para decidir sobre o tema que a rigor não é nosso. Foi a DINF que mandou, tá, Ronaldo? Eu acabei de verificar só para ter certeza. O contribuinte não endereça ao CARF o pedido de revisão de cálculo. A DINF fez um despacho, ela mesma, ou ela mesma deveria esclarecer o que está ali, porque ela é o órgão executor. Fala o seguinte: olha, vamos interpretar que o órgão executor ele também tem que interpretar. E a decisão que
transitou em julgado, que no caso foi da DRJ. Ela interpreta e diz o seguinte, olha, pelo que eu estou entendendo é isso. E agora, se ela está divergindo, e o contribuinte está divergindo, eles têm que mandar para a própria DRJ esclarecer, olha, o que, que realmente foi decidido aqui. Agora, eu não sei se é o caso do CARF entrar nessa lead assim, meio por cima, para esclarecer algo que... Não, não é caso não, Ronaldo. A própria DEINF, isso aqui foi aquilo ali que você falou desde o início, parece caso de embargos de declaração da unidade, embargos para a DRJ. Tanto que ele finaliza da seguinte forma, olha, primeiro que o documento da DEINF é endereçado para a DRJ. Aí, no final, ele diz, caso esta delegacia entenda não se tratar de assunto da sua alçada, pedimos que remeta este requerimento ao Conselho de Contribuintes, no sentido de... Quer dizer, ele não sabe quem é que ele fala, para quem é que ele pede, e aí ele... se você achar que não é com você, joga para frente. Foi basicamente o que foi feito. Mas, na verdade, o que eu entendo aí é que realmente tem que se manifestar sobre a questão, mas é a DRJ. Mas então quem já... É porque, assim, para eu não simplesmente negar... a questão de competência, eu preciso não conhecer. E se eu não conhecer, eu simplesmente vou arquivar esse problema. Como que eu vou fazer para encaminhar da forma certa? Eu conheço... Não, o conselheiro Oswaldo... Olha, o que eu acho aqui é que não deveria... Esse processo, desculpa te interromper, esse processo seria um caso de retirada de pauta, na verdade. Ele não era nem para ter sido pautado. Ele teria que ter sido feito um despacho de encaminhamento devolvendo o processo para a DRJ. Eu posso fazer. Um erro de encaminhamento que aconteceu com esse processo. Ou já que veio para a pauta, você faz como você faz em todo outro conflito de competência, positivo ou negativo. Antes posto, me declaro competente devolvendo os autos para a autoridade competente para fazer a decisão. Leia-se, delegacia de julgamento. Não. Não, mas isso vai ser por meio de quê? De acórdão? Não seria a delegacia de julgamento, né? É porque são despacho? Revisão de ofício é a delegacia de jurisdição. Precisa ver, porque, pelo que eu entendi, o órgão executor solicitou para a DRF ou para a DRJ informações? Não, ele entrou com um pedido de revisão. Ele entrou com um pedido para a gente. Não, mas... É na delegacia esse pedido. Então... Ele fala o seguinte, ó, o último parágrafo da manifestação da DENF é o seguinte, em virtude do acima explicitado, encaminho o presente processo ao CARF para que seja feita a análise da revisão de cálculo peticionada pelo contribuinte, após retornar a DENF para prosseguimento. Ele não diz A ou B, ele diz que é para mim. Esse é o problema. Está na folha 133. É o último parágrafo. A DEINF errou no encaminhamento. É, isso. Ó, vou fazer uma sugestão. A gente recebe essa peça com embargos de declaração, mas dirigida, não a gente, a DRJ. Mas e não, remete para a DRJ. Não tem embargos na DRJ. Em vez de receber como, hein? Não tem embargos na DRJ. Não, mas... Oi? Mas o pior é que tem... Não tem embargos lá. Tem uma... Não, tem atividades materiais, elas estão sendo aceitas lá. Tem algo que a gente chama de embarguinhos. Não, embargos de declaração não tem, só se for caso de correção de erro material e tal. É, isso. Que é o caso, isso. Não é o embargos realmente como tem no CARF, não. Seria o que seriam embargos denominados aqui, né? Isso, exato. Tem lá um dispositivo... na própria portaria, no regimento das DRJs, que o órgão executor pode questionar a DRJ sobre a execução. Você trabalhou lá, né? Oi? Você trabalhou em DRJ, né, Ronaldo? Eu trabalhei muito tempo lá. Ué, então tá sabendo de tudo. Léo, acho que o Léo falou alguma coisa, presidente. Ah, desculpa, não tinha visto, Léo. Pode falar. Imagina. Eu acho que a própria lei do PAF ela permite pedido de reconsideração ou algo que seja conhecido como embargos nominados, mas eu acho que não cabe a gente saber como que essa peça vai ser recebida, né?
eu talvez, se não for impactar as metas da Fernanda, seria interessante tirar por despacho, né? É, tirar de pauta e fazer o despacho devolvendo, simplesmente. E aí lá embaixo eles dão a destinação. Acho que não cabe a gente dizer como que deve ser recebida essa peça, né? Tá, mas então seria não conhecendo, né? Seria não conhecendo. Não é conhecimento. Acho que a gente não vai fazer nem juízo de conhecimento, é simplesmente retirada de pauta e devolução para a unidade competente. Eu acho que é melhor, porque o não conhecimento, ele basicamente ele encerra essa discussão, né? E aqui a gente não pode encerrar essa discussão, principalmente porque tudo indica que o contribuinte tem razão. Essa é a minha preocupação, é dar encaminhamento devido, mas preservando os direitos do contribuinte, que tudo indica que existe, né? E que me parece aí que foi uma falta de vontade da DINF de fazer o que tinha que ser feito, já que a DRJ já disse, corrija o erro, né? Não... Só faltou desenhar. Então, assim, eu vou tirar de pauta. Eu vou tirar de pauta e eu faço esse despacho porque realmente eu acho que preserva o direito do contribuinte da melhor forma. Eu acho que é o mais correto. Obrigada. Ok. Então, agora teremos que ir ao item 65 da pauta. Companhia Iguaçu de Café Solúvel. Doutora Fernanda, relatora, de todos, né? Tudo que todos que sobram agora. Ai, ai, só um minutinho. Companhia Iguaçu, né? Isso, vamos lá. São dois diferentes aqui. O Isaías quer falar com você, presidente. Ah, estava vendo outra coisa aqui agora, nem vi. Pois não, Isaías, pode falar, meu amigo. Presidente, às 18 horas eu tenho que me retirar. Tudo bem, a gente vai continuar a gravação. Tá ok, aí nós encerramos juntos e você... A gente encerra às 18 horas. 18 horas nós encerramos juntos. Tá ok, muito obrigado, presidente. Bom, vamos lá. Vamos começar pelo 65. 65... Vou direto para o voto. Recurso tempestivo, preenche demais requisitos, motivo pelo qual deve ser reconhecido. Conforme indicado no relatório, trata-se de pedido de ressarcimento de créditos de COFINS não cumulativa, parcialmente deferido pela fiscalização, tendo realizado glosa sobre despesas com contratação de mão de obra e estoque de abertura de 1º de 2 de 2004. A decisão foi mantida pela DRJ. Por se tratar de duas questões específicas, passa-se a analisá-las individualmente. É em sumo, mas não vai ser muito demorado, tá, gente? Não se assusta. Despesas com contratação de mão de obra. Em seu recurso voluntário, é recorrente discute sobre os dois pontos, alegando o direito a crédito sobre despesas com mão de obra por ter realizado contratação de pessoa jurídica, sindicato, e não de pessoas físicas, defendendo a impossibilidade de aplicação de conceitos e lógica previdenciária sobre o presente caso, devendo prevalecer o direito pautado nas notas fiscais juntadas às folhas 121 a 133. Por sua vez, a DRJ manteve as glosas realizadas pela fiscalização por entender que se trata de mero repasse a trabalho avulso, cuja intermediação do sindicato, apesar de obrigatória, não modifica o fato de se tratar de mão de obra de pessoa física. O raciocínio adotado é fundamentado da seguinte forma na decisão de piso. Avaliando as notas fiscais juntadas pela recorrente, verifica-se que a análise da fiscalização foi correta. Isso porque, diferente de notas fiscais de prestação de serviço, cujo valor é determinado pelo trabalho prestado e a incidência de FS, os documentos fiscais apresentados trazem situação completamente diversa, com discriminação de valores cobrados a título de remuneração, 13º, descontos de INSS e repouso semanal remunerado. Assim, ainda que a contratação seja realizada por intermédio de pessoa jurídica, resta claro que se trata de contratação de mão de obra de pessoa física, tendo em vista as características claramente delineadas nas notas fiscais que amparam o pedido. Portanto, entendo que não assiste razão recorrente, devendo ser mantidas glosas sobre este item. A DRJ...
faz um apanhado bem grande sobre o que, que é o trabalho avulso, sobre como isso é feito via sindicato. Eu acho que a gente não precisa voltar nessa questão, porque a nota fiscal ela não é uma nota fiscal de serviço. Isso que importa para a gente. Então, ele não conseguiu provar que aquilo é, de fato, serviço prestado por pessoa jurídica e, pelo contrário, os tipos de despesas de encargos que são deduzidos na nota fiscal são tipicamente de pessoa física. Segundo ponto, crédito presumido sobre estoques. No tocante ao crédito presumido sobre estoques de abertura em 1º de 2 de 2004, a DRJ entendeu que não houve glosa por parte do fisco, não havendo assim litígio a ser dirimido. Em adição, afirma que as considerações relativas a uma suposta glosa indevida de valores declarados a esse título no primeiro trimestre de 2004, pedido de apuração de fevereiro de 2004, no montante de R$ 61.696,61, está sendo tratada por este órgão julgador colegiado no processo PAF tal. E, ao contrário do que alega a interessada, não há reflexos a serem considerados no presente processo. Por outro lado, a recorrente afirma que a DRJ não analisou a questão corretamente, visto que parte de tal glosa, no valor de R$ 43.475,76, foi realizada no presente processo. Tais valores se referem a notas fiscais de insumos emitidas entre 29 e 31 de 1 de 2004, mas que deram entrada em estoque apenas em 1 de 2 de 2004. De forma que a recorrente defende que sejam tratadas como crédito sobre insumos adquiridos no mês de fevereiro. Destaco a passagem do recurso que adentra na discussão. A empresa esclarece ainda que o valor do crédito total desta rubrica é R$ 61.696,61, e que se trata do resultado da aplicação de alíquota de 7,6% sobre o valor total das 23 notas fiscais de aquisição de insumo apresentadas nos autos, que totalizam o valor de R$ 811.797,56. Do valor total de créditos, a recorrente informa que parte equivalente a R$ 18.221,22 foi deduzida no primeiro trimestre de 2004, sendo o restante do valor de R$ 43.475,76 deduzido no segundo semestre de 2004 e sendo, portanto, objeto do presente processo. Ora, avaliando o parecer Saoshi DRF Long 293 de 2006, que deu suporte ao despacho decisório, verifica-se que, de fato, a glosa aventada pela recorrente ocorreu. No total, houve glosa de R$ 60.996,20, conforme indicado pela recorrente, o que corresponde a R$ 17.520,26 sobre despesas de contratação de mão de obra de pessoa física e R$ 43.475,76 sobre créditos de estoque. A justificativa do parecer para tal glosa seria de que os créditos sobre estoque se referiam ao mês de janeiro e que teriam sido glosados por não ter sido encontrada correspondência em nenhum documento fiscal e contábil. Todavia, indica que nenhum crédito a título de estoque foi apropriado por ela, justamente por se tratar de aquisições de fevereiro. Não obstante, a recorrente argumenta que tal conclusão deriva de mera presunção e que sequer foi solicitado esclarecimentos a ela sobre a questão. Defende que o referido valor só pode ser apropriado com base na efetiva entrada dos insumos em estoque, o que ocorreu em fevereiro, conforme documentos juntados aos autos, quando já estava em vigor o regime de não cumulatividade da COFINS por força da Lei 10.833, permitindo creditamento de 7,6% sobre o valor dos insumos adquiridos. Diante disso, entendo que, de fato, houve cerceamento dos direitos de defesa da recorrente, tendo em vista que a DRJ se equivocou ao concluir que não existiria razão recursal sobre este ponto, o que deve ensejar a nulidade da decisão nos termos do artigo 59.2 do Decreto 70.235. Nesses termos, voto por conhecer o recurso voluntário e, no mérito, dar-lhe parcial provimento para anular a decisão da DRJ e determinar o retorno aos autos para que a matéria indicada no recurso seja devidamente analisada. É como voto. Então, basicamente, aqui ele dividiu uma parte dos créditos, ele está discutindo nesse processo, e uma parte no outro. O que aconteceu foi que a DRJ entendeu que todo o crédito estava sendo discutido no outro, que não tinha interesse recursal aqui, mas, de fato, tinha. Doutor Osvaldo? São dois pontos. Primeiro, eu tenho uma olhada no acórdão da DRJ e, pelo que parece, houve uma confusão de números. Por quê? Porque o que está sendo analisado nesse acordo realmente é o crédito presumido sobre estoque, porque foi quando entrou em vigor a 10.833, e aí a fiscalização ela fez o cálculo, se vocês olharem as folhas 38 do processo, está dito lá que ele pegou, conforme os efeitos demonstrativos, o valor do crédito presumido sobre os estoques
em 31/1/2004, atualiza 274, tal, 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 tal. O que dividido por 12, conforme a previsão da lei 10.833, importa em 22 e tal. E foi isso que ele glosou. É, esse é o tema que houve a glosa. E o contribuinte está dizendo, pelo menos pelo que está no acordo da RJ, como não, a glosa é outra. O que ele glosou não foi isso. O que ele glosou foram algumas notas fiscais que eu adquiri em janeiro de 2003, final de janeiro de 2004, e, na verdade, elas entraram na minha contabilidade em fevereiro de 2004. O que não faz muito sentido, porque a apuração era trimestral. Então, meio que tanto faz. Na matemática do crédito e débito, meio que ia sair um tanto faz ali. E mais, ele prossegue dizendo que esse tema da glosa dessas notas fiscais aqui, que ele está dizendo, essas 20 e poucas notas fiscais, está sendo analisado em outro processo administrativo. Ele, inclusive, cita o número do PAF. Aí eu fiquei absolutamente confuso. E aí a minha primeira dúvida, pelo menos porque eu não consegui daqui ter nenhuma certeza, é se não é melhor a gente juntar esse processo administrativo aqui e ver se a gente não está dando provimento a algo que já foi discutido em outro processo definitivamente. Esse é o ponto 1. E o ponto 2 é que se a gente está declarando a nulidade é questão prejudicial. A gente não pode iniciar nada. Tem que só dizer, ó, é nulo, tá aí, devolve o jogo aí. Devolve quando estiver pronto. E aí, não sei se toda essa, embora muito bem fundamentado, eu não sei se toda essa parte inicial deveria constar do acordo. A DJ seria livre para proferir outro acordo. São essas minhas duas ponderações. A primeira, bom, será que isso não foi discutido em outro processo? 2, se a gente vai declarar a nulidade, a gente não pode entrar em nada de mérito. A gente tem que só dizer, ó, julga aí. Osvaldo, concordo com você. E na hora que eu estava lendo o voto, eu me toquei. Que eu só lembrei dessa parte depois. O que aconteceu? Quando eu cheguei no resultado de que eu ia anular, eu ia tirar a primeira parte para deixar guardada para quando voltasse, se voltasse. Mas, de fato, ela tinha que ter saído dali porque eu não podia adiantar julgamento de outras partes. Então, realmente, aí foi um ato falho meu de não ter tirado antes. Com relação a essa parte do item 2 que eu introduzo, na verdade, o que eu faço é, eu começo a bater os resultados do que ele lançou nesses autos para mostrar que, de fato, tinha o que discutir com relação a esse processo. Então, essa minha parte aqui, dos números ali todos que eu coloquei, é só para dizer que, assim, aqueles 43, de fato, dizem respeito a estoque e que estão nesses autos. E aí, a questão de se faz sentido, se não faz, porque o que acontece, o que a recorrente alega é que, antes de fevereiro, vigia uma outra alíquota dentro da questão da cumulatividade. Né? Depois de fevereiro, ele tem direito a uma nova apropriação de crédito mais favorável. E, obviamente, ele quer fazer jus a essa parte mais favorável, só que o que acontece é que, assim, a fiscalização, ele diz que é presumido porque a fiscalização não se atentou para o fato da entrada e do registro. O que ele simplesmente viu foi fechamento de estoque versus abertura de estoque. Né? E o que aconteceu é que ele tratou a abertura do estoque de fevereiro como se fosse igual ao fechamento de estoque de janeiro. Que deveria, né? Mas, enfim, acho que aqui é uma outra questão de mérito que a gente tem que ver. A única coisa que ele trata e que, de fato, está na decisão da RJ é que ele fala que não tem interesse recursal nesse ponto. E, pelos números, eu entendo que tem. Se tem razão ou não a recorrente é outra história. Mas o interesse recursal tem e eu preciso que a DRJ se manifeste sobre isso, sobre a questão do estoque desse registro em fevereiro, de se a data que o insumo entra pode ser considerado ou se a data da nota fiscal ainda que não tenha dado entrada, é isso que a DRJ não se pronunciou. Mas é aí que continua, a minha dúvida continua exatamente a mesma, porque pelo que eu vi do parecer daqui da DRF, que está no acordo do DRJ, o que ele está discutindo é o estoque em 31/12/2003, que é quando, a partir daí, é que passou a ter a vigência do regime não cumulativo.
E o que o contribuinte diz em contraponto é falar assim, não, eu tô falando, isso aqui são notas de janeiro e fevereiro de 2004. Não tem, as coisas não se casam. Pode se casar um número. Às vezes o número é idêntico, mas o problema é que o número ser idêntico, ou ser parecido, ou ser próximo, não quer dizer que o motivo da glosa seja o mesmo. É isso que não ficou claro para mim, porque a fiscalização está dizendo, olha, glosei o seu estoque de 31 de 2003. Fiz toda a divisão, peguei os 12 meses, está até lá citado. É, peguei o estoque final, dividi por 12 e eu vim em janeiro. É, e aí, o que ele está dizendo é, não, a gente está falando de nota de entre janeiro, está discutindo se é competência ou se é caixa as notas fiscais que entraram no final de janeiro. São duas coisas totalmente diferentes. É, e aí, é por isso que a gente precisa ter bem entendido, porque senão a gente... E como ele diz assim, olha, e essa discussão que você está falando das notas, que ele está dizendo, essa discussão que você está me colocando das notas de janeiro e fevereiro, está sendo discutido lá no outro processo, não é nem aqui. Aí piora a situação, porque se realmente vai ser discutido lá no outro processo, a gente está rediscutindo uma matéria que às vezes está com preclusão administrativa, que muito provavelmente está com preclusão administrativa, porque eu cassei o processo e ele saiu do CARF em 2011. Agora, com que resultado? Só Deus sabe. Eu entendi o que você falou e eu não tenho nem como dizer que você está certo ou está errado, porque eu não tenho essa informação ainda. O que eu acho é que, assim, se eu for olhar o acórdão da DRJ, ele tem dois parágrafos quando ele entra na questão dos estoques. E daí ele coloca o seguinte, ele transcreve, né, o acórdão da DRJ sobre esse ponto, que é o voto, é na página 253 e 254. Ele fala assim, ó, inicialmente destaca-se a manifestação de conformidade, apresenta os requisitos, nananã. Na informação fiscal que serviu como base para despacho, houve as seguintes indicações dos fatos que foram contestados pela interessada. Aí ele fala de crédito de estoque e do negócio da mão de obra de pessoa física. Ele fala, quanto ao primeiro item, estoques, quanto não tem havido glosa na precitada ação fiscal, a interessada alega que o valor indicado pelo fisco no montante de 61 nanana não trata de crédito presumido sobre estoques existentes, mas diria a respeito do crédito sobre aquisições de insumos que deram entrada em seu estabelecimento em fevereiro. Então, tá? Já, portanto, sob o regime de não cumulatividade. Quando isso apresenta na planilha, onde constam as 23 notas, seriam relativas a insumos nanana partíveis de utilização. Quando é o segundo índice, ele precisa, não pagou mão de obra de pessoa física, tal. Aí, quando ele fala da questão, ele não entra. Ele só diz isso e ele não diz. Assiste razão. Aí, aqui, ó, sobre glosas de estoque. No tocante a esse tema, vê-se que o caso em exame não houve glosa por parte do fisco, não havendo, assim, litígio a ser dirimido. Eu entendi, eu vi, pelos cálculos que eu fiz, com base no que a recorrente colocou, eu fui para o relatório fiscal e eu encontrei os números que a recorrente me mostrou. Então, assim... Alguma glosa houve. Houve a glosa tá de 31 de janeiro, de 31 de dezembro de 2003, e não de 1º de fevereiro de 2004. Essa é a divergência. Isso é a diferença. Sim, só que o problema é que está nesse processo. Eu entendi. Ele diz que está no outro, mas está na glosa desse processo. Quando você vai ver lá no relatório fiscal, está lá. É só isso, entendeu? Ele diz que está num, mas eu consigo ver no outro. Então, assim, talvez a gente possa baixar a diligência, não sei, para a gente puxar o outro processo e dar uma olhada primeiro. Mas é só porque, assim, a instância inferior não julgou. Ou ela julgou que não tem litígio mesmo. Só que eu não consigo... Eu acho que tem algum litígio para ser, pelo menos, investigado aqui. Eu não estou satisfeita de que não tem litígio. Então, assim, se vocês preferirem baixar a diligência para a gente puxar o outro processo e avaliar, por mim não tem problema. Eu só acho que a gente não tem condição de julgar como está. Tá sem microfone. Foi negado o provimento no outro lado, eu já vi. Não, mas a questão não é nem só pelo negar ou não negar, é só para a gente ver o escopo exato do que foi negado. Dá para ver no... Eu já vi aqui, mas essa informação vocês não têm acesso. É, isso é muito ruim. E aí?
Preferem baixar a inteligência? Por mim não tem problema. É só porque Marcos, não... você olhou e não achou. E como é que está o resultado do processo do final de 2004? Foi negado o provimento em relação a essa questão do estoque. É, foi negado o provimento por falta de comprovação, porque ele não juntou as notas fiscais. Né? Foi até na minha turma antiga ali, né? Tá, mas quais são os valores? Os valores, o valor que está sendo tratado lá é esse 61.696? É exatamente. 61 mil, né? Está igualzinho lá? Está igualzinho. O meio Ah, então ok. Então, assim, se o Marcos puder me passar o processo, eu ajusto meu voto só para dizer que a gente, que olhou, que está lá, e a gente pode ir, então. Mas aí teria que. Teria que baixar a inteligência para fazer juntada, né, desse processo. É, você não pode decidir porque alguém olhou o processo, né? Então tá, bom, vou baixar a inteligência, vou pedir, mas com o que o Marcos está falando, já fica mais tranquilo saber que vai voltar para a gente vai ter conseguido... Agora, na verdade, o que se fala sobre esse crédito, veja bem, que ele está falando aqui? Ele disse que, na verdade, isso não é crédito presumido, né? Que, na verdade, esse valor se refere a crédito da não cumulatividade. Depende. Se você considerar até 31 de 1, ele tem que ser presumido. A partir de 1º de 2, não mais. Porque aí começa a viger a 10.833, que dá direito ao crédito, à não cumulatividade 7,6%. É isso que ele está dizendo. Por isso que para ele é tão importante tocar na tecla do 1º de fevereiro e não 31 de janeiro, entende? Para ele, esse um dia faz total diferença. Eu só preciso entender aonde que ele tá, onde que eu tenho que analisar isso. Se isso aqui, de fato, está dentro do meu processo ou se está no outro. Perfeito. A decisão melhor, realmente, eu também concordo pela diligência. Oswaldo está com a mão levantada aí? Já tirou a mão? Desistiu? Ok. Isaías, só um segundo, por favor, para finalizar aqui esse processo. Resolve os membros do colegiado, por unanimidade de votos, em converter o julgamento em diligência à unidade preparadora, nos termos do voto da relatora. Ok? Então, esse foi o processo, foi o item 65 da pauta. Eu vou pedir agora para o Isaías, para o Oswaldo e o Leonardo, para interromperem a gravação, por favor.